Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, pessoal, tudo bom? Começando mais um vlog aqui no canal. Se você chegou aqui agora, seja bem-vindos. Vocês viram que eu acabei de arrumar a cama, né? Meu ajudante ali até já passou a aguinha de lençol pra ficar bem cheirosinho. E agora a gente tá indo no mercadinho comprar umas coisinhas que tá faltando aqui em casa e eu vou levar vocês junto com a gente. E é isso, né? Vamos lá. Gente, do mercado, levei o Gabriel e voltei com o Homem-Aranha. Ó, tá lindão, hein, de Homem-Aranha. Sim. Olha, riqueza, gente, ó. Eu acho que esse Homem-Aranha merece um like, hein. Dá um like aí pra ele. Aí. O mercadinho sempre tem, sabe, essas coisinhas assim de criança. Ele vai lá, ele fica doido. Tem uma... Já comprei uma Nerf pra eles, né, aquelas arminhas de água. Agora hoje ele inventou essa máscara do Homem-Aranha. Vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei. Algumas coisinhas mesmo, gente. Mas é bobagem que eu comprei. Comprei uns salgadinhos, umas bolachas, um suquinho da Tang. Esse suquinho aqui que é muito gostoso. Eu já falei pra vocês que essa marca de suco aqui é muito boa. É, parece, sabe, a qualidade dos sucos da Maguari da Del Valle, que normalmente são mais caros, né? Mas ele é mais barato, uma delícia. Comprei tomate. Aí eu comprei essa bolachinha aqui que eu amo de paixão, essa bolachinha com goiabinha dentro. Me conta aí se vocês também gostam. Eu já aproveitei e comprei dois pacotinhos porque esse mercadinho, ele é um mercado pequenininho, sabe? Mercado de bairro. Então, as coisas acabam rápido. Isso aqui, eu fiquei umas duas semanas querendo e não tinha. E aí hoje eu aproveitei e comprei dois pacotes. Aí o Gabriel inventou essa Oreo. Comprei a bolacha que a Giovana gosta. Um refri pra eles, né? Eu não bebo. Comprei esse pão aqui que eu já falei pra vocês que a gente tá viciado nesse artesano aqui da Puma. Comprei uma água oxigenada pra fazer um truque que uma inscrita aqui do canal que me deu. Ela me deu uma dica bem legal. E aí no dia que eu for fazer eu vou testar pra vocês verem, que é pra tirar a mancha da frigideira. Então eu comprei água oxigenada pra fazer o teste. E comprei um esmalte, gente. Comprei um esmalte, olha que cor bonita. Eu não resisti dessa vez. E aí eu comprei mais um, né, pra coleção. E foi isso aqui. Agora eu vou guardar. Oh, damn. I've been feeling something for you lately. And I am trying so hard to just stay cool. Oh man, I think I might be going crazy. Cause all I really, really want is to be with you. And I'm like, I'm saying we're just friends, but thinking you're my man. And baby, if you knew, hey.
Já guardei. Tô com a louça do almoço aqui pra lavar? Tô. Vou lavar? Não. Agora não. Depois eu lavo. A Giovana. O Gabriel quer passear de motoca lá embaixo. E aí a gente vai dar uma voltinha de motoca com ele agora, né, Gabriel? Faz tempo que ele não anda. Então, a louça fica aí. Na hora que eu voltar, eu lavo. Motoca? Sim. Gostou do passeio? Sim. Sim. Nossa, as pernas da mamãe doeu e a sua? Sim. Doeu também? Sim. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Que nós demos, a gente cansou. A gente tá muito sedentária. Eu tô tentando convencer a Giovana da gente começar a fazer, sabe? Algum. E eu tô aqui fazendo coisa pra gente comer. Eu tô tentando convencer a Giovana, sabe? Da gente começar a fazer algum exercício, alguma coisa, porque desde o ano passado, né? Só dentro de casa e tudo. Ela, por exemplo, antigamente, quando tinha aula, né? Presencial na escola, tá lá, pá. Querendo ou não, tá fazendo alguma coisa, né? Algum exercício, né? Educação física, alguma coisa. E dentro de casa, nada, né? Então, a gente foi dar a voltinha com o Gabriel ali agora na motoca. A gente andou lá na rua, sabe? Por isso que eu nem filmei muito pra vocês. Que eu tenho um pouco de medo, sabe? Do celular na mão. Então, eu acabei não filmando lá fora. Então, a gente andou na rua mesmo, né? Oi, meu amor. Aí vem o Homem-Aranha, gente. Aí vem o Homem-Aranha. Todo com a máscara do Homem-Aranha, gente, ó. Ó, que Homem-Aranha mais lindo. Aí, agora a mãe tá fazendo pão pra gente comer. Então, assim, a gente ficou andando, sabe, em volta do quarteirão aqui. A gente deu algumas voltas e, assim, a gente cansou, viu? Pra vocês verem o nível do sedentarismo da gente, né? Mas eu vou convencer ela da gente começar a fazer. Eu tô aqui agora fazendo um lanchinho pra gente. Aqui na sanduicheira. E é isso, né? O ano passado, essa questão da pandemia, a gente ficou achando que ia acabar rápido, né? E até hoje, né? Mais de um ano e nada. Então, tá, agora acho que tá na hora da gente se mexer um pouco, né? Porque ficar só dentro de casa parado não faz bem pra saúde. Não é nem questão de peso nem nada, né? Mas é pela saúde mesmo. Mas eu vou tentar convencer ela da gente começar a fazer alguma coisa, algum exercício. Eu falei pra vocês há um tempo atrás, né? O Thiago tava querendo comprar bicicleta. Eu tô olhando pra cá, gente, porque eu tô olhando pra sanduicheira, tá? O Thiago tava querendo comprar bicicleta, né? Pra gente poder
Dá uma volta no parque, alguma coisa assim. Nem que fosse de fim de semana. A gente até chegou a ver bicicletas. Eu até mostrei lá no Instagram. Gente, bicicleta tá uma coisa muito cara, né? Aqui em casa vai. São três bicicletas, né? Então, a gente acabou desistindo. Vamos ver mais pra frente, né? Quem sabe a gente anima disso. Mas agora eu tô aqui, ó. Eu quero queijo. Você quer queijo? Eu vou te dar. Eu tô fazendo um lanchinho aqui na sanduicheira pra gente poder comer. E é isso. Esperando aqui o lanche ficar pronto. Me conta aí, vocês andam fazendo alguma atividade física nessa quarentena? Porque a Giovana, há um tempo atrás, ela começou a falar que ela ia fazer, sabe? Lá no começo da quarentena, ela falou que ia começar a fazer exercício, não sei, até hoje, né? Um ano se passou e nada. Mas agora eu quero ver se eu animo esse povo pra fazer. Eu preciso emagrecer um pouquinho, sabe, gente? Porque eu... Deixa eu colocar aqui pra vocês aqui, fica mais fácil pra mim conversar com vocês. Eu engordei um pouco, sabe? Na quarentena, né? O ano passado. Então, eu tô tentando agora correr atrás aí desses quilinhos a mais aí. Porque eu não sei vocês, mas lá no começo da quarentena e tudo, a gente, por achar que ia ser fácil, né? Que ia ser rápido, na verdade, a gente ficou naquela assim, o que a gente vai fazer de comer hoje? E aí ficou naquela, sabe? Fazendo coisas gostosas todo dia. Ah, hoje eu vou fazer um bolo. Eu tenho uma amiga que a gente todo dia conversava pelo WhatsApp sobre isso. O que você tá fazendo de comer hoje? E aí ela falava, ah, hoje eu vou fazer não sei o quê. E aí eu falava, ah, hoje eu fiz um bolo. Ah, amanhã eu vou fazer uma torta. Todo mundo achando que ia durar ali, no máximo, 40 dias, né, da quarentena. E assim... E aí os quilinhos foram vindo, né? Me conta aí, com vocês também foi assim? Porque aqui foi. Tanto... Aqui em casa todo mundo engordou, sabe? Todo mundo. Até o Gabriel. O Gabriel só pensa em comer, gente. O dia inteiro fica, mãe, o que tem pra comer? Ainda ele é criança, né? Tá em fase de crescimento. A gente ainda, né? Ainda aceita, né? Aceitável. Agora, adulto ficar comendo toda hora não dá. Né? Não dá. Então, assim... E agora a gente já não tá mais naquela, sabe? De ficar fazendo comidas diferentes toda hora. Não, a gente já normalizou isso. Mas a falta do exercício tá dificultando um pouco no emagrecimento, né? Eu, por exemplo, sempre que eu percebo, assim, que minha roupa tá ficando mais apertada, que tem, às vezes, uma calça ali que não tá querendo entrar, alguma coisa, eu já, ó, fecho a boca e eu sempre emagreci muito fácil. Só que agora eu não tô sentindo isso não, sabe? Tô emagrecendo. Não tô emagrecendo, na verdade. Eu até sinto, às vezes, alguma coisinha, mas que não resolve tanto. Mas eu acho que é a falta do exercício, né? Então, a gente tem que resolver isso daí. Então, vamos tentar melhorar isso aí. Vocês lembram que eu ensinei como que faz pra branquear os panos, né? No vídeo passado. Pra quem não assistiu, eu fiz uma misturinha que faz branquear os paninhos de prato encardido, sabe? Eu vou deixar o link aqui na descrição, caso você ainda não tenha assistido. E olha como é que ficou, gente. Olha aqui. Branquinho, tá vendo? E agora eu vou dobrar. Pra falar que ele não tá branquinho, branquinho, tem uma manchinha bem pequenininha assim aqui. Só que eu não sei se vocês estão conseguindo ver. Mas eu acho que isso aqui é mancha mesmo, né? Não é encardido. Mas olha que branquinho que ficou o pano. Ficou super branquinho, né? Eu vou mostrar pra vocês como que eu faço pra dobrar os panos. Que fica mais arrumadinho na gaveta, sabe? Que não fica bagunçando. Eu vou virar aqui pra vocês verem. Ok, gente, pano de prato aqui, ó. Do lado avesso, aqui em cima da bancada. É o que eu faço. Eu dobro assim até na metade. Aí eu venho e dobro do outro lado. Vocês estão conseguindo ver? Consigo. Dobro do outro lado assim. Aí eu venho com essa... Como o meu pano tem essa barra, né? Mais bonitinha. Então eu pego a parte oposta. E aí eu venho e dobro até quase encontrar com a outra ponta. Tá vendo, ó? Fica faltando um pouquinho pra encontrar. E aí o que eu faço? Eu venho com essa parte, aí eu dobro... Minto, gente, errei. Eu venho com essa parte bonita, arrasto pra cá. E aí com essa parte aqui, agora eu coloco aqui dentro, ó. E aí, isso aqui serve pra qualquer pano de prato, tá? Não serve só pra esses... Tem a barra, não. Eu tenho uns aqui que não... Que não tem, e eu dobro do mesmo jeito. Assim, ó. Aí você vai ajeitando ele lá dentro pra ficar bem arrumadinho, ó.
E ele fica assim, ó. Que bonitinho. Até já tinha dobrado outros aqui, ó. E olha como é que fica. Aí dá pra colocar na gaveta, né? A gente consegue arrumar, por exemplo, tudo assim, ó. Que aí você consegue já visualizar, né? Todos os panos que tem. Olha que bonitinho que fica. Tá vendo? E não bagunça, tá vendo? Você pode mexer que ele não solta. Às vezes a gente dobra as coisas e vai desenrolando, né? De ficar mexendo e assim, desse jeito ele não desenrola. Todos os paninhos aqui de casa eu dobro assim. Paninho de limpar móveis, flanelinha que eu tenho pra limpar o espelho e tudo. Eu sempre dobro desse jeito aqui, ó. Fica bem, bem prático. Esse outro pano aqui, ele é... não tem a barra, tá vendo? Mas eu dobrei do mesmo jeito, vocês conseguem ver, ó. É que não fica tão bonito porque o pano não tem, né? É um pano mais... esses mais comunzinhos, né? De secar a louça. E também do mesmo jeito, tá vendo? Não, não bagunça. Então eu acho isso aqui prático, porque do jeito que você organizar a gaveta vai ficar, né? De ficar mexendo lá não vai bagunçar. Aproveitar, gente, eu vou fazer minha unha da mão. Vou aproveitar e usar o esmalte novo aqui, que eu nunca vi essa marca na minha vida. Mas eu gostei bastante da cor, achei a cor bem bonita. E aí eu vou agora passar na unha. Já já eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou. Been feeling something for you lately, and I am trying so hard to just stay cool. Oh man, I think I might be going crazy, 'cause all I really, really want is to be with you. And I'm like, I'm saying we're just friends, but thinking you're my man. And baby, if you knew, hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters, dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I'm still like, hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends. Feitas. Achei bem boa a qualidade do esmalte, né? Vamos ver se vai durar, né? Como de outra marca mais conhecida, mas eu gostei bastante. Olha que cor linda. Só não reparem que meus dedos tá meio engordurado, né? Por causa do óleo secante. Aí fica assim, mas daqui a pouco sai. Mas olha aqui que coisa mais linda. Achei muito lindo esse esmalte, olha. Fazia tempo que eu não passava azul, viu? Muito tempo. Acho que eu nem lembro qual foi a última vez que eu passei azul, gente. E aí me conta que vocês gostaram da cor. Que cor que vocês estão acostumados a passar? Eu sou muito de lua, sabe? Tem épocas que eu gosto só de passar preto. Ou só de passar nude. E nude nos tonzinhos rosados ou vermelho, né? Eu não tenho tanta, assim, mudança de cor. Quando eu passo uma cor diferente, assim, normalmente é azul mesmo que eu gosto de passar. Eu tenho um azulzinho clarinho também, que é a coisa mais linda, mas faz muito tempo também que eu não passo. Mas eu tô apaixonada dessa cor, ficou muito bonito, né? Eu adoro pintar unha, gente, nossa. E a minha unha tá bem grande, né? Ó, eu até ia lixar pra ficar mais curtinha, mas eu resolvi deixar ela
mais compridinha assim, até só dessa mão que não tá tão tão comprida, porque essa mão aqui é a que a gente acaba fazendo mais coisa, né, com a direita, né, quem é destro, então às vezes acaba quebrando uma unha ou outra, a esquerda acaba vai ficando mais compridinha do que essa. Mas eu amei a cor, gente, ó. Tô apaixonada, né? Deu pra perceber que eu gostei bastante. E foi isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece só de deixar um like, que isso ajuda muito no canal. E se inscreve também, caso você ainda não seja inscrito, tá? Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.